Muito bom dia a todos. Bem-vindos a mais um treinamento de segurança da SIC. Meu nome é André Vezar, eu sou responsável pela engenharia de aplicação da divisão de sistemas de segurança industrial da SIC. A gente tem também junto conosco a Mariana, que é a nossa analista de marketing, ela que cuida de toda a organização dos treinamentos. Já quero desde já agradecer pela oportunidade que ela nos deu de organizar mais esse treinamento. Eu agradeço também a presença de todos vocês em nosso penúltimo treinamento do ano. Esse treinamento foi organizado de acordo com uma pesquisa e a escolha foi de vocês, tá? Então, hoje a gente vai falar sobre o FlexSoft, nosso CLP de segurança modular. Qualquer problema que vocês tiverem com relação a vídeo ou áudio que não estiverem ouvindo ou enxergando a apresentação, por favor, né? Comente aí no chat que a Mariana me avisa e a gente corrige, tá ok? Vamos lá. Qualquer dúvida, vocês podem perguntar aí no chat, a Mariana compila todas as perguntas e a gente vai responder a todas elas no final da apresentação. Tá? Lembrando que ao final eu vou deixar um QR Code na tela referente à pesquisa de satisfação para que a gente possa sempre ter uma melhoria contínua nos nossos treinamentos. Respondendo à pesquisa, você deixa o seu e-mail e eu mando a documentação e mais algumas coisas a respeito desse treinamento. Bem, aqui meu áudio parece que cortou na. Também, então vamos ver. Melhorou agora o áudio? Vamos acertar tudo antes de começar. Para que a gente consiga ter um bom treinamento. Só um minutinho. Como ficou? Está normal, obrigado. Vamos dar sequência. E aí, qualquer problema que vocês tiverem, a gente corrige aqui, tá ok? Então vamos lá. Opa, piorou o áudio. O áudio piorou. Um disse que melhora, o outro disse que piora. Agora melhorou para vocês? Agora está um pouquinho melhor? Então tá bom. Vamos continuar. Tá. Hoje, nosso CLP de segurança, eu vou tentar melhorar um pouco o áudio durante a apresentação, se vocês disserem que está bom. Então, agora melhorou, vamos lá finalizando aqui. Bom, nosso CLP é modular, né? Ele começa com uma CPU. Hoje a gente tem quatro modelos, que a gente chama de CPU 0, 1, 2 e 3. Tá? A diferença entre elas é muito básica. Todas elas têm a mesma capacidade de processamento, o mesmo tempo de varredura. Tá? Os mesmos tempos de varredura, a mesma quantidade de blocos para você executar a sua lógica. A CPU 0 é a mais simples de toda. Ela tem um plugin para configuração ou para comunicação IRS-232 com IHMs, para você mostrar diagnóstico. Um plugin de memória onde ficará armazenada toda a sua configuração. E esse plugin de memória também é a entrada para alimentação. Tá. Partindo para a CPU 1, ela tem todas as características da CPU 0, porém, acrescentado nela uma rede, nós chamamos de rede, é uma interface de funções melhoradas, né? A rede FI, aonde a gente pode conectar dispositivos inteligentes, como scanners, cortinas programáveis, e aí você tem economia de esforços em hardware,
porque todos os sinais que são trocados entre o CLP e os dispositivos são feitos através dessa rede, né? Apenas dois, um par trançado, dois fios em par trançado, né? Um para o canal A, outro para o canal B. A CPU2, ela tem todas as características da CPU1, porém, a gente tem um outro recurso aqui que você pode notar uma diferença aqui, uma tarja amarela no plug de memória. Isso significa que, se eu tiver dispositivos conectados à rede FI, tais como scanners ou cortinas, né? Lembrando que essa rede é proprietária SIG, então somente dispositivos SIG podem ser conectados a ela, eu tenho configuração desses dispositivos também, né? Por exemplo, uma área para o scanner, um recurso como blank na cortina. Se um desses dispositivos se danificar, mesmo plug de memória do scanner, você tem a possibilidade de substituir esse dispositivo sem ter que ir com o seu notebook até ele e transferir o backup da configuração. Automaticamente, você pode fazer com que a configuração dos dispositivos ligados aqui na rede FI seja armazenada também no plug de memória. Nesse momento, o que acontece? Você vai, na hora que o dispositivo for religado aqui, a CPU vai reconhecer um novo dispositivo sem configuração, e então ela mesma vai fazer a transferência da configuração para esse dispositivo. Outra coisa que você pode fazer também, usando esse recurso de recuperação de configuração automática, é fazer com que ninguém tenha acesso local aos dispositivos conectados aqui. Se você precisar fazer uma modificação na configuração deles, você sempre terá que fazer via CLP, tá? Não sei se vocês já trabalharam ainda, né? Mesmo com o CLP ou com a rede FI, mas no momento que você conecta o um aparelho aqui, você diz na configuração de hardware que você vai conectar o um aparelho aqui, nesse exato momento, ele linka o Flex Software Designer, que é o software de configuração do CLP, ao CDS, que é o software de configuração de cortinas e scanners. E aí você tem tudo funcionando dentro de uma mesma plataforma. Com isso, você consegue fazer as edições de campo, as configurações da cortina, através do Flex Soft, conectado diretamente ao CLP. Tá? A CPU3, ela tem todas as características da CPU2. Porém, nós temos, além de uma porta RS232, com um conector padrão M8 4 pinos, também uma mesma porta com uma tomada mini USB, também RS232, uma tomada mini USB. E uma outra novidade em termos de rede de segurança, que a gente chama de FlexLine, é uma rede onde você pode configurar, né? Você pode conectar até 32 CPUs, sempre do modelo 3, a uma distância de no máximo 1 km cada uma, né? E você terá até 96 bits para troca de informações entre todas as CPUs, de maneira global, ou seja, um acionamento de botão de emergência em qualquer uma das CPUs pode fazer, vai fazer e deve fazer todas as CPUs pararem o processamento. Ou se de repente você precisa que uma das máquinas vizinhas àquela que você deu um comando para que pare a produção, pare o funcionamento, você vai ter também bits locais para fazer enviar esse sinal para a CPU anterior ou para a CPU posterior, tá? Bem, uma grande diferença e um detalhe, uma atenção que deve ser tomada é que o plug de memória zero é somente compatível com a CPU 0 e 1, tá? E o plug 1 só é compatível com as CPUs 2 e 3. A diferença está nessa, assim, mais visualmente fácil de se perceber, está nessa tarja amarela. Se você procurar por um FX3 MPL no site da SIC, vão aparecer esses dois plugs, tá? Mas você lembra que esse plug sem a tarja amarela é CPU 0 e 1,
e o tarja amarela CPU 2 e 3, tá? Um não funciona na outra. Partindo para os módulos de I/O, a gente tem hoje quatro módulos, né? São eles aqui: oito entradas e quatro saídas, oito entradas, perdão, oito entradas e quatro saídas safety, oito entradas safety, oito entradas safety e seis ou quatro saídas standard. E esse módulo 100% standard, com oito saídas, oito entradas, perdão, e seis saídas, ou seis entradas e oito saídas. O módulo XT-IO, a gente tem as oito entradas, quatro saídas safety em categoria 4, e duas saídas pulsadas, duas saídas de teste. Alimentação por causa das saídas a transistor aqui. O módulo de oito entradas safety são as oito entradas para você conectar dispositivos de segurança de campo e oito saídas de teste, tá? Lembrando que a saída de teste ímpar sempre deve ser conectada a uma entrada ímpar. A saída de teste par sempre a uma entrada par. No momento que eu falar sobre entrar na parte de configuração do CLP, né, mostrar para vocês o Praxis Software Designer, vocês vão entender melhor isso aqui, saídas de teste, saídas pulsadas, coisa que todos os CLPs de segurança têm. Nesse módulo, né, o XTDS, que a gente, onde a gente tem oito entradas safety e quatro ou seis saídas não safety, standard, para sinalização ou para algum outro sinal que não esteja relacionado com segurança, a gente tem as quatro saídas aqui. E outras duas saídas que você vai configurar no momento que você está escolhendo o seu rádio. Você pode fazer com que ela seja uma saída de teste, sinais pulsados, ou uma saída com sinal contínuo, né? Y1, Y2, ou X1, X2. E é necessário também alimentar esse módulo, porque ele possui as saídas a transistor PNP. No módulo 100% não safety, né? 100% standard. Lembrando, nosso CLP também você pode estruturar uma lógica de automação também. Ele tem alguns recursos, a programação é toda feita em blocos. A gente tem contadores, tem temporizadores, outros blocos que podem ajudar você. No caso de uma aplicação em uma máquina de pequeno porte, usar automação também, né? E tem um CLP só, muito menos feliz. Então, no cartão standard, a gente tem entradas e seis saídas. Mas você pode configurar para que ele tenha duas saídas a mais. Ou seja, você ficaria com seis entradas e oito saídas, né? Para quem não dimensionou no projeto, vamos lá, quem não vai usar no projeto uma IHM, alguma coisa para interação homem-máquina, você pode usar esse cartão com as oito saídas não safety, né, para fazer a sinalização numa torre luminosa ou num quadro de LEDs, alguma coisa do tipo. Ou mesmo assim, enviar, né, via hardware sinais para o seu CLP de automação, para que isso seja mostrado na IHM do CLP de automação. Tá? Além disso, o nosso CLP possui também módulos de motion control, tá? Para quê? Controlar eixos, controlar drives que não possuam o cartão de segurança, que hoje é um opcional na maioria dos casos, que não possuam esse cartão de segurança, onde você pode executar funções de, por exemplo, limited speed, né? Limitação de velocidade automática, direção, velocidade de operação, safe stop 1, safe stop 2, safe torque off e assim por diante, né? E todas as, como é que eu posso dizer aqui, de todas as funções de segurança para o controle de eixos, né? A gente tem módulos opcionais para todos. Esse módulo,
FX3 MAC0, ele é um controle de velocidade. Então você tem todas as funções, né, previstas em norma para você controlar a velocidade de um eixo num só cartão. Tá? Você vai coletar esses sinais, os sinais de velocidade através de dois encoders para você atingir categoria 4, tá? Dois encoders no mesmo eixo que podem ser encoders de automação. Não necessariamente encoders de segurança. O segundo FX3 MAC1, né, o segundo motion control, ele também faz a execução de todo o controle seguro de velocidade do eixo, com também um controle seguro de posição, né? Self-limited position, né? Limitação de posição e CAMI, tá? É possível a gente gerar um câmbio eletrônico com um encoder de segurança, tá? Lembrando que hoje a NR12 e o anexo 8 também não permitem, né, o controle de movimento do martelo seja feito por um dispositivo eletrônico. Ainda deve se fazer através da chave rotativa eletromecânica, tá? Isso é sempre válido lembrar, porque a gente já recebeu algumas solicitações para uso em imprensa, né? E você, claro, você pode usar o motion control em qualquer tipo de equipamento, né? Qualquer tipo de drive. Porém, para controle de movimento do martelo de uma prensa especificamente, você não pode ainda, a gente não pode ainda usar um cooler. Uma novidade também que entrou no ano passado na nossa linha CLP é o cartão de entradas analógicas. Então, hoje é possível você monitorar um sinal analógico, né, obrigatoriamente de 4 a 20 miliampere, de maneira segura, né? Só que você não vai ter um monitoramento, né, uma visualização como no CLP de automação, numa faixa 4 a 20, escalando para 0 a 65,535, ou de menos 65,535 ao mais 65,535, né? O cartão, ele lê isso aí, mas você vai determinar até 15 intervalos, você gera, né, o cartão gera até 15 bits limites de processos ou intervalos de sinal. Ou seja, você vai controlar um forno com uma temperatura de 0 a 100 graus. Então, a temperatura para, você sabe, você define no seu processo que a temperatura de produção, a temperatura de queima ideal, é de 10 a 30 graus, né? De 30 a 50 graus é para outro tipo de matéria-prima, por exemplo, e acima de 50 graus, a temperatura é muito alta, você deve parar seu equipamento. Então, você vai criar três faixas. De 20 a 50, de 20 a 30, por exemplo, 30 a 50 e as de 50 a 100, né? Dependendo de como o seu dispositivo externo, seu termômetro leia essa temperatura e informar para você, o CLP vai comparar, o cartão, né, o módulo vai comparar qual a velocidade em campo e qual a velocidade que você determinou, e vai ativar esse bit de acordo com a temperatura, e daí você pode tomar uma decisão do que deve ser feito, tá? O limite de corrente na saída dos módulos de I/O, né, ela é de 500 miliampere por saída. Então, algum relé ou algum contator você não consegue acionar através dessa saída, ou até mesmo uma solenoide, né? Então, nós temos à disposição também módulos com um relé ou com dois relés para que você faça, né, para que você consiga atuar o seu contator, seu relé, a sua válvula de maneira segura, sem danificar a saída do módulo de I/O, tá? Lembrando que esses módulos de relé, eles são acoplados, né, ao Flexibus, que é o barramento do CLP. Porém, a saída do módulo de I/O é quem aciona o relé. Tá, então você precisa de uma ligação física
Da saída Q1 até o B1 aqui, da saída Q2 até o B2, por exemplo, para que os relés sejam atuados, tá? Como eu disse lá no começo, a CPU 1, 2 e 3, você tem a rede AFI para conectar dispositivos inteligentes da SiC, né? As barreiras, cortinas configuráveis e os scanners. Com isso, você diminui os seus esforços de fiação, tá? Por exemplo, um scanner onde você vai ter até 16 trocas diárias, por exemplo, tá? Você vai usar, além dos dois fios, você usaria, perdão, além dos dois fios para alimentação e os dois fios para entrada segura, 32 fios para você executar a troca diária, né? Para enviar os sinais de troca diária para esse scanner. Então, você tem um esforço de hardware, de conexão, bem alto. Enquanto que, usando a rede AFI, você usa somente quatro fios, dois para alimentação e dois para comunicação. Você pode conectar, como nós temos dois canais aqui, até dois scanners por canal, tá? Ou até três cortinas por canal. Eu posso misturar os dois, mesclar, né? Um canal com dois scanners e o outro canal com três cortinas, tá? Mas a limitação é sempre três cortinas ou dois scanners por canal. Sobre comunicação, pensando na indústria 4.0, onde toda a informação de campo é importante, assim que dispõe para você gateways, módulos de comunicação nos fieldbuses mais comuns do mercado. Profinet, Modbus, Ethernet IP, DeviceNet, EtherCAT, Canopy e Profibus, tá? Não está incluso aqui, mas esse ano também a gente lançou, o final do ano passado, desculpa, a gente lançou um gateway Ethernet IP com o protocolo CIP, ou seja, o módulo Ethernet Safety, para comunicar com nosso scanner em rede internet, tá? Mas também com a disponibilidade de comunicar com qualquer outro dispositivo com a internet IP, protocolo CIP, tá? Esses módulos, inclusive, são na cor cinza, porque a SiC padronizou como qualquer dispositivo de segurança deve ter a cor amarela, uma sinalização amarela. Esses módulos são cinza, né? Porque padrão SiC, azul ou cinza são dispositivos de automação, não servem para propósitos de segurança. Então, esses gateways são somente para tráfego de sinais não safety, ou seja, diagnósticos ou algum acionamento, né, que não seja envolvido com a sua lógica de segurança. Tá? Você pode também usar dois gateways com protocolos de comunicação diferentes, tá? Isso é permitido. Imagina que você tem aqui um CLP de automação em Modbus e um outro CLP de automação em Profibus e o que seja. Você pode comunicar em dois, nosso CLP em dois protocolos diferentes. A limitação dele em termos de hardware, né? Partindo da montagem da CPU sempre ao lado esquerdo, até dois gateways de comunicação, até 12 módulos de I/O, né, 144 pontos, e até no máximo quatro relés. Quatro relés na seguinte disposição: dois módulos com dois relés ou quatro módulos com um relé. Essa é a limitação do nosso dispositivo, tá? Ah, perdão, do nosso CLP de segurança. Bom, mas de repente você pode se confrontar com uma aplicação aonde você necessite de mais de 144 pontos. É possível? Sim, é possível. Nós temos um recurso através da rede AFI chamado FlexLink. Você consegue linkar até quatro CPUs, CPU 1, 2 ou 3, né? Até quatro CPUs nesse recurso de FlexLink, chamado FlexLink, e aí você vai ter 144 vezes 4 pontos de I/O para configurações um pouco maiores, né? A gente já teve,
não lembro quanto tempo, um mês atrás, 2 meses atrás, um treinamento específico, né? Flex Loop, Flex Link, Flex Line. Esse treinamento vai ser repetido no ano que vem. E aí você vai ter entendimento, a noção de como se configura essa rede linkada. Óbvio que se você, por acaso, hoje tiver uma necessidade disso, basta entrar em contato com a gente, né? E a gente com certeza vai ajudar vocês a definir qualquer tipo de aplicação que você necessite, tá? Esse treinamento é mais para que vocês também conheçam o nosso LP, tenham uma noção dos recursos dele e entendam também a facilidade de uso. A instalação mecânica, né, tem que se tomar um cuidado também, que muita gente hoje não leva em consideração, principalmente o aterramento. Ele é IP54, então ele só pode ser montado dentro de um gabinete, dentro de um painel. O aterramento é muito importante para que você não tenha interferências indesejadas, né? Todo cartão, todo módulo, ele possui na parte traseira uma tarja metálica, aonde, em contato com o trilho DIN, né, DIN 35, você garante que esse trilho ficará em contato com o módulo e precisa garantir que esse trilho esteja aterrado, tá? Não que o nosso CLP seja zero imune à interferência eletromagnética, mas eu desconheço algum dispositivo que seja 100% imune à interferência eletromagnética, tá? Principalmente o dispositivo eletrônico. A sugestão é que você monte na horizontal, aliás, você pode montar na horizontal, não esquecendo de usar um poste final, né, em ambos os lados, para garantir o um bom contato dos plugs e tomadas do bus, né, do barramento. Mas também você pode montar o CLP na vertical, né, para ocupar menos espaço ainda no seu painel. Se você optar por montá-lo na vertical, né, a recomendação é que a CPU sempre fique na parte mais baixa. Por quê? Por gravidade, o próprio peso, né, mesmo que tenha uma vibração, o próprio peso dos cartões aqui e a condição de conexão dos buses, né, das tomadas e dos tubos do bus, vai fazer com que não haja um mau contato. Mas mesmo assim, ainda é recomendável o uso de postes finais na instalação. A alimentação sempre 24 volts, né? Ela vai garantir a alimentação no bus, tá? Principalmente do zero bus, 0 volts, e 24 volts para os cartões de entrada. E também uma proteção com fusível de 4 amperes é recomendado. Numa configuração onde você tem vários módulos e módulos de entrada e saída, como tinha falado, a alimentação do bus garante 24,0 volts para os cartões de entrada. Para os cartões de saída, que você precisa de uma alimentação interna, também para cada um deles uma proteção, um fusível de 4 amperes, tá? Para evitar que, de repente, um curto-circuito na saída, principalmente, um curto-circuito com uma corrente alta, possa danificar o cartão e também os cartões vizinhos, tá? No caso de você que você venha usar uma rede EFI, tá? Como o meio físico dela é CAN, é uma rede sujeita à interferência eletromagnética, né? Então, a gente recomenda sempre o uso de cabo com malha e o aterramento da malha, tá? Para você garantir a imunidade a ruídos. A gente tem, como eu já disse várias vezes, né, o barramento bus, FlexiBus, onde você tem o plug e a tomada, né, o plug sempre do lado esquerdo, a tomada do lado direito. E não sei se vocês também já tiveram contato com o CLP, né, já segurado, pegaram na mão o CLP. Você tem aqui também do lado direito
os furos, e do lado esquerdo do cartão tem os localizadores para que você não encaixe de maneira errada, que também é praticamente impossível, um módulo no outro, tá? A gente vai ver isso com mais detalhes, mas a ferramenta de programação chama-se Flexisoft Design. No convite que vocês receberam, tinha um link direto para download, não só dessa ferramenta, né, como o Safety Designer também, que é o nosso último lançamento de ferramenta de configuração, que inclusive também pode ser usada para configuração do Flexisoft, porém ainda com algumas restrições. Tá? Então, é sempre recomendável, quando vocês têm uma aplicação com o Flexisoft, usar o Flexisoft Designer. Aqui é uma fotografia da tela onde a gente monta a configuração de hardware, que é da mesma maneira que vocês fazem quando vocês montar uma configuração no, num CLP de automação, tá? Você vai escolher a CPU, modelo de CPU, você vai escolher os módulos de I/O e vai informar a eles, né, qual dispositivo você vai ligar em qual entrada e qual dispositivo vai ligar em qual saída. E aí, você entra no editor de lógica, né, clique e arrasta as entradas e saídas para cá, e a partir da biblioteca de blocos, você também vai clicar e arrastar os blocos de acordo com a lógica que você precisa fazer. Tá? Extremamente simples e intuitivo. Lembrando que a gente tem no nosso canal no YouTube vídeos tutoriais desse Flexisoft Design, desse software de configuração, tá? A gente encerra agora a parte mais teórica, as apresentações, né? Aqui vocês têm o contato, o meu contato, engenharia de aplicações, né? Eu trabalho, a nossa equipe trabalha na pré-venda, ou seja, nós vamos ajudar você a definir o melhor produto para sua aplicação. Eu vou agora, se vocês quiserem, tiverem instalado o Flexisoft Designer na máquina de vocês, se vocês quiserem, a gente pode. Vocês podem acompanhar aí, porque eu vou fazer um trabalho bem didático com relação a isso, tá? Então, só um minuto aqui que eu vou já compartilhar a tela com o Flexisoft Designer. Então, aqui vocês estão enxergando, né, a tela de abertura do Flexisoft Design. Só um momento que eu não quero essa tela aqui. A tela que eu quero mostrar para vocês. Ainda está abrindo. Um minuto. Espero que todo mundo ficar no mesmo ponto. Então, aqui, agora sim, essa tela de abertura do Flexisoft Designer. Se alguém tiver enxergando a tela, pode dar um toque para nós, mas eu acredito que todos estejam enxergando. Então, aqui do lado esquerdo, a gente tem o menu, que
que é o mesmo daqui de cima, basicamente. Então, eu posso abrir um projeto, conectar diretamente ao CLP, criar um novo projeto, em FlexLink, como eu disse, o link de até 4 CPUs, e a gente pode trabalhar, editar nossa interface de comunicação, como, por exemplo, Defu, você já vem aqui com a configuração serial, né? Mas você pode comunicar, se você tiver um módulo, né, um gateway Ethernet, ou Modbus TCP/IP, ou Profinet, comunicar, estabelecer a comunicação do seu computador em internet com o CLP, tá? Com certeza vai ficar muito mais rápido. Então, aqui, o que nós vamos fazer agora? Né? Nós vamos criar um novo projeto. Então, eu vou clicar aqui em novo projeto. A tela vai abrir em alguns minutos. Então, o que que a gente tem aqui? O nosso ambiente de configuração de hardware. Do lado esquerdo, a gente tem a biblioteca. Nota que eu tenho habilitado somente a escolha da CPU, os outros módulos ainda não, porque obrigatoriamente você precisa ter uma CPU, tá? Eu vou escolher aqui a CPU 0, a mais simples de todas, que atende a grande maioria das aplicações. No momento que ela aparecer aqui na tela, né? Aliás, no ambiente de hardware, o que que acontece? Você já tem o restante dos módulos habilitados. E aí você pode clicar e arrastar de acordo com a sua aplicação, tá? Eu vou escolher aqui o módulo 8 entradas, 4 saídas. Um módulo de 8 entradas. Um módulo de 8 entradas com 4 ou 6 saídas standard e um módulo 100% standard. Eu trouxe esses outros módulos aqui para mostrar para vocês como que a gente escolhe entre uma entrada e uma saída, entre uma saída pulsada e uma saída standard, tá? Então, depois que a gente escolheu os nossos módulos, o que que a gente vai fazer? Nós precisamos definir quais os dispositivos nós vamos conectar nas entradas e nas saídas. Então, a gente vem aqui para a biblioteca de elementos aqui embaixo, tá? Então, clicando na biblioteca elementos, a gente tem aqui uma biblioteca de dispositivos. Óbvio, todos os dispositivos baseados em modelos da SIC, né? Por exemplo, botão de emergência da linha S21, uma caixa com o botão de start de emergência, perdão, mais um reset luminoso da série da linha S21, né? As cortinas, tradicionalmente, a C4000, a DTEC e assim sucessivamente. Porém, nada impede de você ligar o dispositivo de outro fabricante, né? Por exemplo, você pode ter uma máquina que não foi adequada de maneira completa ou até de maneira correta e decide colocar um FlexSoft para fazer a lógica, o comando em toda a parte de segurança, né? Então, você já tem lá alguns dispositivos, alguém já fez alguma coisa nessa máquina ou você tinha isso em estoque por um motivo outro qualquer, o fabricante da cortina X, o fabricante do scanner Y e o da chave Z. Nada impede de você conectar, usar esses dispositivos para o CLP, desde que eles estejam com as funções de segurança garantidas, óbvio, né? Então, para mostrar aqui para vocês, eu vou primeiro mostrar. Não, vou seguir na sequência normal. Então, eu vou escolher aqui um botão de emergência, duplo canal, vou clicar e arrastar para qualquer entrada de qualquer cartão, exceto, obviamente, o cartão no safety. Sempre no par de entrada safe. Ou se você quiser que cada contato venha para uma entrada, você vai usar, por exemplo, isso aqui. Opa, perdão.
Você vai usar o single channel e o contato e o outro contato do botão de emergência, tá? Da maneira que você quiser. Aí eu vou escolher para esse uma chave de segurança, uma porta, por exemplo. E o scanner, tá? O meu scanner, nosso último lançamento. Aí eu tenho aqui, como eu disse, eu ia mostrar uma saída. Eu vou colocar já meus diagnósticos aqui nesse cartão. Então, o que que você vai fazer? Dentro da biblioteca, você vai lá em elementos de saída, né, tipos de saída, e vou pegar uma sinalização, por exemplo, uma lâmpada, e vou colocar aqui. Pronto, nesse momento eu tenho uma saída, sinal contínuo 24 volts, que vai fazer a alimentação para essa lâmpada, tá? Aqui eu posso configurar uma entrada, uma saída também, né? Vamos dizer que eu vou colocar aqui um sinal de simples canal para um robô. Então isso vai ser uma saída e vai para um robô. Mas aqui percebe que apareceu em vermelho e todos os outros aqui em branco. O que mostra isso para mim, né? Mostra que essa conexão está errada. Mas por que está errada? Porque eu peguei uma saída e o software de configuração considera como safe todas essas saídas, tá? Exceto, opa, exceto lâmpada, tá? Então, o que que acontece? Eu preciso dizer para o CNP que esse não é o dispositivo de segurança, não é uma saída de segurança. Então, eu vou clicar duas vezes nela. Aproveitando para todos serve isso, né? Você clicando duas vezes em cima de qualquer entrada, deixa eu clicar numa outra entrada aqui, que realmente é safety. Você vai abrir uma janela de configuração. Você pode taguear com o mesmo nome, né, com o mesmo tag do circuito elétrico. Você, se porventura você venha fazer uma ligação em série, você pode dizer quantos dispositivos você vai ligar, se esse dispositivo é um dispositivo de segurança ou não. Aqui, caso um dispositivo eletromecânico, se você tiver um faiscamento no botão, né, nos contatos, perdão, você pode filtrar para que não seja detectada uma falha de discrepância, por exemplo. Você vai dizer se esse elemento está ou não conectado a uma saída de teste. Por que que é conveniente e o CLP sempre sugere para você ligar o um dispositivo eletromecânico a uma saída de teste. Por quê? Porque se você tiver um curto-circuito em campo, por exemplo, entre 24 volts e os dois canais aqui, você não faz com que o botão perca a função de segurança. Imediatamente, a entrada que está esperando um sinal pulsado, ela recebe o um sinal contínuo e entra em falha. O módulo entra em falha e o processamento para, tá? Informando para você que existe um curto-circuito nos dois canais. Simplesmente também só um canal, ou se esses canais estão invertidos, você ligou o X1 ao Y2, o X2 à entrada 1, tá? Então sempre é relevante que você use isso. E o tempo de discrepância, que é o tempo que é o tempo de atraso entre a comutação, né, dos dois contatos desse elemento. Então, voltando lá, a nossa saída standard, que apresentou uma falha, como eu disse, as saídas, exceto as lâmpadas, né, os sinais luminosos, a CLP considera, o FlexSoft Designer considera que são todos de segurança, a gente precisa dizer que não é de segurança. Então você vai dizer que não é, vai tirar o check desse box aqui e vai dizer que não é um dispositivo de segurança. Ok, pronto, tá? E aqui eu posso dizer que é uma entrada. Vou pegar aqui um genérico, né? Pronto. Tá? Aqui. Dessa maneira, eu configuro esses cartões onde você tem, obviamente, entradas e saídas configuradas. Voltando aqui e imaginando que nossa lógica, perdão, nosso hardware está ok, a gente vai partir para o
editor de lógica, onde a gente vai construir a nossa lógica de segurança. Tá? O próprio nome já diz, lógica. Cada um tem uma lógica na sua cabeça. Cada programador tem uma maneira de elaborar uma lógica, né? Seja ela de automação, seja ela de segurança. Óbvio, qualquer programador de automação programa, né? Configura a CLP de segurança. Mas é conveniente e necessário ter um conhecimento em segurança, né? Um pouquinho de norma e conhecer muito o equipamento, para que você não cometa nenhum engano, né? E não deixe a sua máquina mais segura possível ou tão segura quanto você planejou. Então, o que que a gente tem aqui do lado esquerdo, né? A biblioteca de. Biblioteca não, né? Os sinais de input. Botão de emergência. A chave de porta. O scanner. No cartão que está no slot virtual 2, por quê? A gente tem o slot virtual 0, onde sempre fica a CPU. 1 até 12, se a gente tiver os 12 módulos. Tá? Então, no slot virtual 2, a gente tem mais um cartão com os dois canais de um mesmo botão de emergência. Vou deixar eles juntinhos aqui. E a gente tem também um qualquer aqui, um contato no nosso cartão standard. Percebe uma coisa, ó, aqui, por se tratarem de entradas de segurança, a gente tem os tags amarelos. Por essa entrada aqui tá num cartão standard, ele é cinza. Tá? Lembra que eu falei lá atrás? Azul, cinza. A gente tem um dispositivo que não é safe. Tá? E aí, a gente vem aqui na relação das saídas. Né? Tem uma lâmpada de sinalização aqui. Um sinal para o robô, por exemplo, diminuir a velocidade ou executar alguma função que não seja de segurança. E aí no hardware nós esquecemos de colocar, né, a parada da nossa máquina. Eu vou simplesmente aqui pegar um par de relés auxiliares. Ou melhor, vamos fazer genérico. Um par de saídas. Tá. Por que que eu escolho um par de saídas? Porque a gente precisa de um sinal redundante. E por que que eu trago as duas juntas? Para ficar mais fácil na minha lógica. Porque com um ponto eu assumo as duas saídas ao mesmo tempo. Tá. E aqui a gente vai lá encontrar a nossa saída. E a gente vai controlar de maneira segura. Tá? Então, o que que a gente vai fazer aqui? Eu tenho todos os dispositivos, tá? Os nossos dispositivos de segurança, aonde eu vou avaliar o status de cada um deles. Como que a gente faz isso? Temos aqui blocos de função com a lógica digital, prontos os blocos para reset e restart, temporizadores, contadores, controle, monitoramento de saída, blocos específicos para mute, né, que é a passagem de objetos, controle do movimento do martelo e blocos em geral. Então, bloco para controle da chave de seleção, botão de emergência, porta, chave magnética, cortina e assim sucessivamente. Até blocos prontos, até elementos prontos, né? Blocos prontos para bimanual, se a sua máquina tiver bimanual. Dois botões, um contato ou um botão com dois contatos. Quatro botões que é o nosso padrão. Quatro contatos, dois botões que é o nosso padrão. Então vamos lá. Primeira coisa que eu vou monitorar, o botão de emergência aqui, ó. Esse botão de emergência. Eu tenho aqui já um bloco pronto, se eu quiser. Clico e arrasto para cá. Os dois canais, tá? Os dois contatos do botão de emergência. Esse primeiro botão de emergência aqui, lembra que eu trouxe o botão indo para o canal aqui. Então, ele já faz o movimento,
Desculpa, monitoramento da discrepância aqui. Simplesmente eu vou conectar ele duas vezes ao controle de emergência. Eu boto no controle de emergência. Tá. Safety switch. Aqui eu não tenho um bloco para safety switch, para chave eletromecânica. Eu tenho para chave magnética, mas tenho o bloco para monitoramento de porta. Normalmente você coloca uma chave para fazer monitoramento de uma porta. A mesma coisa, eu estou com ela em dois canais, né, duas entradas lá no meu rádio. Então aqui eu já faço o monitoramento da discrepância do circuito e tudo mais. Então eu ligo duas vezes cada uma numa entrada. Opa! Depois desse aqui mais para baixo. Aí, o que que eu tenho aqui? Um scanner. Um scanner tem saídas USB, né? Mas eu não tenho aqui um bloco direto pronto para monitorar o scanner. Eu posso usar o quê? Como eu tenho dois canais, duas entradas, e as duas têm que ser um para que o CLP perceba que o dispositivo, que o sensor, que o scanner esteja ok, não tem área interrompida, então qualquer bloco que execute uma lógica aí, tá? Mas como as saídas do scanner, né, ele é uma OPD e a cortina também, simplesmente para sinalização, aliás, para visualização, entendimento, eu vou usar um bloco de cortina, tá? E aqui a gente tem os dois contatos de um mesmo botão de emergência. Então, o que a gente vai fazer? Pode aqui trazer o bloco de botão de emergência e ligar cada contato no canal. Aí a discrepância deve ser controlada pelo bloco aqui, tá? Você pode fazer isso não só para o botão de emergência, mas como também para a chave de segurança, qualquer dispositivo eletromecânico, como a gente fez aqui, ó. Nesse botão de emergência. E aí, eu já aproveito esse gancho da configuração da discrepância, né, para dar mais uma dica para vocês, que é interessante. O FlexSoft Designer possui um manual de instruções disponível no nosso site para download. É um manual de várias páginas, né? Porém, com a descrição de funcionamento e alguns exemplos de lógica para todos os blocos. Tá? Então você teria esse meio digital, meio papel e na sua primeira configuração iria consultando. Aqui, dentro do próprio software, se você clicar duas vezes no bloco, você vai lançar para você aqui uma janela onde você tem parâmetros, aí o set, comentários e informações. Nessa aba Info, você tem toda a descrição, né, do funcionamento, como conectar esse bloco. O bloco de emergência vai estar no capítulo lá de avaliação de duplo canal, né, em tempo de discrepância. Então, é igual para todos. Aqui ele tem até como exemplo um bloco de monitoração de porta. Mas ao final dele, você tem aqui o bloco de controle de emergência, tá? Com a descrição, os parâmetros e aqui você consegue entender como ele funciona, esse bloco, tá? Nada mais é do que uma porta E, tá? Eu posso parametrizar aqui o tempo de discrepância. 30 milissegundos pode ser pouco. 100 milissegundos pode ser suficiente. Ou de repente você pode aumentar um pouco. Aí é você quem vai escolher o tempo. 100 segundos é muito. De discrepância. O nosso software também permite que você escolha entre o monitoramento de um canal, duplo canal equivalente ou duplo canal complementar, né? Uma entrada e um normal fechado e um normal aberto. Você pode criar uma saída a mais informando uma falha. Você pode comentar esse bloco para o melhor entendimento do software, emergência 3, por exemplo. Tá? Então, aqui, ó.
Emergência frente. E esses outros já são default, eu posso escondê-los ou não através desse botão. Tá? Mostro ou não mostro a descrição do bloco. E aqui estão as duas saídas que eu criei a mais. Né? Erro de discrepância e uma falha no bloco. Então, isso você tem em todos os blocos, todos. Desde o mais complexo até o mais simples, por exemplo, bloco negação. Todo mundo sabe o que faz. Mas ele tem aqui uma descrição para você. Tá? O mais simples até um dos mais complicados. Aliás, complicados em termos, né? Complexos, vamos dizer assim, né? Que é o bloco para controle de câmbio. Então você tem aqui, né, todas as configurações, a barra info e toda a descrição dele. Então você, de repente, nem precisaria ter o manual de programação do Flex Software Designer, tá? Seguindo aqui, o que que a gente tem agora? Todos esses elementos, né? Então a gente precisa que o botão de emergência seja ok, a porta seja fechada, o scanner ok e esse outro botão de emergência ok. Então aqui o que que a gente vai fazer? Executar uma operação para juntar a avaliação de todos eles. Então vamos lá, eu posso uma porta e vamos lá. Uma entrada, outra entrada. Né? Eu preciso de mais duas entradas. Lembra? Clica duas vezes em cima do bloco. Aba info. Ah, poxa, olha aqui, ó. Até oito. Então, aí os settings. Eu preciso de quatro. Tá? O que eu posso configurar aqui? Eu posso inverter a entrada, como a gente fazia lá na aula de lógica digital. Posso inverter a entrada diretamente. E aqui eu consigo finalizar a conexão e montar a lógica de controle dos quatro dispositivos, tá? E aí, estando tudo ok, o que a gente faz? A gente executa um reconhecimento, um reset. Estando tudo ok, reset, e aí eu habilito para a lógica continuar. Olha só o que aconteceu, né? Eu tinha definido as lâmpadas aqui. A lâmpada, aliás. Então, vamos deixar essa lâmpada aqui como o Reset Required. Tá? E vamos dizer para o robô que, enquanto eu não resolver uma falha aqui, ele não pode trabalhar, por exemplo. Tá? Então, aqui, executei o reset e agora eu preciso de um start. Por quê? Se o CLP de segurança parou, a máquina é ele quem vai ter que fazer a máquina voltar a funcionar. Mesmo que você já tenha um botão na sua automação de start, né, você tem que fazer esse botão de start chegar aqui até o CLP de segurança e fazer a partida por ele também. E aí, o que que a gente faz? Vai lá na entrada e nos módulos de entrada e procura o botão de start. A gente não colocou. Não tem problema. Volta lá na configuração de hardware, biblioteca de entradas, e a gente pode colocar aqui a mesma coisa, né? Um botão de start, ou seja, um contato não aberto. Mas eu tenho aqui, ó, uma outra opção, um botão de start já, uma sinalização de start, que a gente pode colocar em qualquer lugar aqui. E aí, se eu apontar, eu vou saber que esse é o botão de start. Aqui, você pode definir como porta X, scanner não sei da onde, botão de emergência, tá? E assim sucessivamente. Então, a gente volta lá para a lógica e coloca o start para restartar. E com isso, a gente pode partir o nosso equipamento. Tá? Então, percebe, toda a programação é feita em blocos, tá?
E conhecendo equipamento e conhecendo normas de segurança, né, você consegue, numa lógica relativamente simples, claro, numa máquina simples, montar as suas condições seguras aqui. E agora você precisa testar. Você tem que esperar até a hora do comissionamento, máquina pronta, tudo montado, para checar o seu software. Não necessariamente, né? O nosso Flex Software Designer oferece para você um modo de simulação, onde você pode simular 100% da sua lógica. Aqui. O que a gente faz? Starta o emulador da CPU. Então, aqui, ó. Está processando. Quem já trabalhou com simulador de automação, tranquilo, né? Já conhece bem. Mas aqui, no nosso caso, quando os dispositivos estão brancos, eles não estão atuados, né? Botão de emergência. Apertado agora, ok. A porta aberta. Fechou a chave aqui. Área de scanner interrompida. Área de scanner, ok. Aí, aqui no caso da simulação, você tem que tomar cuidado, né? Quando você tem os dois canais conectados separadamente. Por quê? Falei de discrepância. Eu não. Quanto que a gente deixou essa discrepância aqui? 600 milissegundos. Então, eu tenho que acionar os dois contatos em menos de meio segundo, né? Menos de 60 milissegundos. E aí, a gente tem falha aqui, precisamos sair no modo simulação, entrar no modo de simulação de novo, startar e fazer com que a gente aperte os dois em menos de 600 milissegundos. Não dá, não dá, não dá. Então, o que a gente pode fazer e deve? Sai do módulo para corrigir. Duas coisas. Ou você, antes de startar a simulação, já deixa o botão clicado. Quando iniciar, essa emergência vai estar ok. Mas aí, se você precisar acionar essa emergência para checar se realmente o equipamento vai parar, você pode ter o mesmo problema que eu estava tendo até então, né? O que que você pode fazer? Diminuir aqui o tempo de processamento para deixar o seu CLP, né, no caso, no nosso computador, um pouco mais lento. E olha só, eu consigo simular, tá? Claro que no tempo real, o acionamento ou desacionamento tem que acontecer em menos de 600 milissegundos. É muito mais tranquilo. Então, a gente deixou todos os nossos equipamentos ok, né? Tá tudo pronto aqui para o restart, e aqui a gente tem, ó, nosso LED pulsando, nosso botão de emergência, né, botão de emergência, perdão, nosso botão de reset no cenário. Então, o reset é um pulso, porque um bloco deve detectar a borda de subida e a borda de descida. Então, eu vou fazer o reset aqui, no mínimo 100 milissegundos, desse acionamento borda de subida até a borda de descida. Não esqueça que a gente está com o processamento mais lento. Então, você tem que segurar e soltar um pouco mais devagar. E aqui, tudo pronto para o restart. Vê que o bloco é basicamente igual, né? Perceber também, colocar um luminoso nesse botão, porque aqui já está pronto. E aí, a gente reseta, tem o nosso equipamento liberado para funcionar. Ah, e se eu abrir a porta? O equipamento para. Vou fechar a porta de novo, vou fazer um reset e um restart. Prontinho. Apertei aqui o emergência. Soltei, reset e restart. Tá? Simples assim. Então, nesse momento que a nossa lógica confirmou, né, 70% dos testes prontos, o que você vai fazer? Conectar online com o seu CLP, transferir e iniciar o comissionamento. Tá? Eu tenho uma configuração pronta aqui já,
Eu só vou pedir 2 minutinhos para você, para eu fazer a conexão aqui, e aí a gente vai trabalhar online, tá? Só um minutinho. Então, voltando aqui, né, o que que eu vou fazer? Eu vou salvar isso aqui para entregar para vocês depois. Tá? Vou salvar essa aplicação, só um minuto. Está aqui no meu também. E agora eu vou abrir um novo projeto. Compartilhar com vocês de novo aqui. Eu acredito que esteja compartilhando. Vocês estão vendo a minha tela aqui, né? Onde a gente tem. Imagina que a gente abriu o software de novo. Deixa eu fazer diferente aqui para não ter problema depois de gerar dúvidas lá na frente. Então, eu vou abrir de novo, gente, o FlexSoft outra vez, tá? E aí a gente vai compartilhar de novo para ficar fácil, mais fácil o entendimento. Aqui. Então, aqui agora vocês estão vendo a tela correta, né? Espero eu. Para que eu possa mostrar aqui mais alguns recursos, né? Então, a gente parou lá atrás, naquele momento onde eu disse, agora a gente já testou, a lógica está pronta e nós vamos fazer a transferência, tá? Então, fazendo a transferência, eu vou mostrar de novo agora, mas o que eu vou mostrar, o que eu quero. Então, vamos, a partir daquele ponto, dar continuidade, tá? Só que, nesse meio tempo, o que que nós vamos fazer? Imagina que hoje você recebeu uma máquina na sua fábrica, né? Ou recebeu de, ou é um integrador e quer fazer um teste, alguma coisa do tipo. Você pode conectar diretamente no equipamento, tá? Como eu estou fazendo aqui. Eu tenho uma configuração SLP bem simples aqui. Né? Uma CPU 1 e um cartão XTIO. Então, tá vendo? Nesse momento, ele está trazendo a configuração de hardware. Isso é interessante para você que também possa ter recebido uma máquina. Né? E não tem o backup ainda, né? O pessoal já montou, já startou, comissionou, entregou para produção e não tem o backup. Você pode tirar o backup nesse momento. Não é necessário a senha para alguma coisa, porque o software é protegido por senha, né? A transferência é principalmente é protegida por senha, porque você não vai fazer nenhuma alteração, você vai simplesmente fazer o backup. Logo que ele fez a configuração ele trouxe para você a configuração de hardware, ele vai perguntar se você quer trazer a configuração. Sim, traga a configuração. Então, nesse momento, o que ele está fazendo? Ele está baixando o software. Tá?
aqui, está trazendo toda a confusão. Nesse momento, né, ele está trazendo o que foi conectado nas entradas e saídas, né, e também a lógica. Então, aqui, o que você vê conectado online, né, ao Flexisoft, é o que você veria, chegaria abrindo o painel e olhando o hardware. Tá? O editor de lógica, como eu estou online, ele está aqui, ó. Tá? Então, veja que é uma lógica bem simples. E aqui você não está vendo nenhum bloco, né? Como eu mostrei agora há pouco. Que eu fiz um bloco para emergência, um bloco para chave e um bloco para escaner. O próprio botão, o próprio bloco de reset, ele é uma porta E, né? Olha aqui. Eu configuro. Aí os settings. Quantas entradas? Até 8. Lembrando que uma sempre vai ser para o reset. Então, se eu selecionar 8 aqui, ó. Ups. Se eu selecionar 8 aqui, eu posso conectar até 7 equipamentos. Tá? Claro, eu posso cascatear isso aqui, esse enable, ligar no outro, reset, mais 7, assim sucessivamente. Tá bom? Então tá aqui, ó. Essa é a lógica. Como é que a gente monitora? Fechei a porta e aqui o scanner vou. A área dele, ok. Reset, vou pressionar o botão de reset. Opa! Acho que me deu pau aqui no botão de reset. Ok. Agora eu tenho um sinal aqui, não dá para ver perfeitamente, né? O reset require de piscando, porque o processamento do computador é mais lento que do CLP. E agora eu vou tentar fazer um start aqui. E aí o meu robô está prontinho para funcionar. Tá? Se eu interromper a área de scanner aqui, ó. O robô para. E aí a gente tem que fazer o reset de novo. Ó, o reset required, você vai ver que ele não está piscando como a gente viu na simulação, né? O processamento do CLP é muito mais rápido que o do computador. Então aqui, ó, já reset. E agora a gente faz o restart. Tá tudo ok. Tá, então a gente tem como enxergar isso aqui online. E agora eu vou fazer uma modificação. Ou seja, posso fazer de duas maneiras. Eu desconecto sempre, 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 sempre que você fizer uma modificação, você precisa carregar, transferir, e você tem que transferir de novo, né? Isso é feito offline ou online também. Eu vou mostrar o editor online. Aonde você tem que transferir tudo de novo. No momento da transferência, a CPU vai entrar em stop, seu equipamento não vai funcionar, ele vai transferir e vai perguntar se você quer colocar a CPU em run. Tá? Então, qual modificação que eu vou fazer? Uma bem simples aqui. Vou tirar essa lâmpada. Tá? Yes. Então, vamos lá. Aí agora eu vou conectar novamente. Porque eu desconectei. Essa é uma das maneiras que a gente tem de fazer uma alteração. E aí eu sugiro que vocês, até terem mais familiaridade com o FlexiSoft Design, façam dessa maneira. Eu vou mostrar também edição online, tá? Que é entre aspas online. Então, aqui, todo e qualquer dispositivo de segurança configurável da SIC, eu vou falar pelos nossos, possui uma chave de segurança. Então, qualquer modificação que eu faça, você vai receber, tirado da caixa, o plugin de memória e o checksum dele vai ser zero. Tá? Esse aqui não é mais zero porque já foi bastante usado. Enfim, a configuração que vocês tinham visto anteriormente, com a lâmpada de reset aqui, ela possuía essa chave de segurança. Eu tirei a chave, eu modifiquei a minha configuração. E agora, offline, no meu computador, essa outra chave foi criada.
Tá? Então você vai transferir e a chave de segurança passará a ser essa, tá? FB2E, o final. Vamos lá, vamos transferir. Tá, existe um bit na lógica que não está sendo usado, não tem problema. Pode fazer a transferência. E aí ele vai pedir a senha, né? De cliente autorizado, porque nós temos três níveis de acesso. O Machine Operator, que é onde você pode conectar online, você pode fazer o backup da sua aplicação e monitorar online, mais nada. O pessoal de manutenção, você pode monitorar, fazer backup, né? Ou transferir backup. A transferência de backup, óbvio, está condicionada ao mesmo chave de segurança, ou seja, a configuração que você tiver na sua máquina tem que ter a mesma chave de segurança da configuração que está no plano de memória. E o cliente autorizado somos nós, que montamos, desmontamos, fazemos e desfazemos a configuração. A senha que nós criamos aqui, que é uma senha padrão da SIC, é SICSAFE. SICK, SAFE. Tá? Nos dispositivos mais antigos que eu digo, do ano passado para trás, a senha, ele já vinha com essa senha padrão. Hoje em dia você tem que criar uma senha, né? Algumas leis mudaram na Europa, então você tem que criar a senha. E hoje qual é a senha que a maioria dos clientes cria? SIGSAFE, para manter a mesma e não esquecer. Só que você não deixa, pode deixar de esquecer que muitos integradores, muitos clientes finais, fabricantes e o que for, usam o nosso LP. E todos eles é SIGSAFE. A sua, com certeza, você vai colocar SIGSAFE também. Porque se você ligar para a gente, né, eu acredito que o pessoal até de vendas sabe essa senha, vendas internas conhece essa senha, né? Então, a gente pode te ajudar. Existe o risco de alguém fazer uma alteração. Mesmo você tendo um controle com o relatório que eu vou mostrar mais para frente, o da chave de segurança. Mas, enfim, a senha, escolha o que for melhor. Se perder a senha, tem como recuperar, tá? Então vamos lá. Vou logar e ele vai informar, né, que a CPU já foi verificada. Então, quero forçar, continuar o download, a transferência. E aí, ele vai fazer a transferência dessa nova configuração. E aqui pergunta se você quer colocar CPU em RAM. Sim, vamos colocar. Então tá aqui, ó. Já está monitorando, né? Reset e start. Tá? E olha só, toda vez que você faz uma transferência, desde a primeira até as seguintes, que se podem acontecer no momento de comissionamento, você vai enxergar esse LED, que para mim sempre foi laranja, mas para alguns é amarelo, tá? Que é o Configuration Verified, a configuração verificada. Toda vez que você faz uma transferência, a CPU entra nesse modo, né? De configuração não verificada. Porque está piscando. Se você desligar a alimentação e religar, o CLP volta em modo stop. E eu vou mostrar isso para vocês. Desconectar. Vou desligar. Vou ligar de novo. E vou conectar. Aí, uma pergunta, por que que ele não fez
Perguntou o upload para fazer o upload de novo, porque a configuração que eu tenho offline é igual à que está online. Olha só, o que você vai enxergar no seu gabinete? Os LEDs piscando verde intermitente e o Configuration Verified também. E o que acontece? Nada está funcionando aqui, ó. Vou interromper o scanner e aqui nada. Vou reset outra vez. E aqui, ó, nada. Start. E nada. Porque a CPU não está processando porque ela está em stop. Tá? Então aqui, ó. Coloco ali em RAM. Colocando ela em RAM. Vou abrir a porta. Fecha a porta. Reset. E restart. Tudo funcionando. E aqui eu faço a verificação. Terminei, né? O meu comissionamento, entreguei para a produção, então eu gero um relatório, que é um documento importante e deve fazer parte da documentação da máquina, e você tem que ter uma cópia em mãos. Também, olha só, ele vai gerar um relatório aqui, né, com a lista de peças, uma fotografia do hardware, tá? A lista de materiais, com os números de pedido, diagnóstico, tudo o que aconteceu, né, os últimos 20, 30 diagnósticos, tá? Componentes de software instalados, e aqui a informação, ó. O grupo de usuário é um cliente autorizado. O nome da aplicação a gente não mudou o nome. Tá? A chave offline e a chave online. As duas são iguais. Ainda não foram verificadas nesse dia e horário. E aí, por quê? Porque eu ainda não confirmei. Confirmo. Eu fiz a verificação. Estou informando que minha aplicação está ok. Pronto. Agora, se eu desligar e ligar, ela volta em RAM. Tá? Então, vamos ali no editor de lógica que eu quero mostrar mais uma coisa para vocês que eu acabei passando, mas eu volto atrás para fazer. Como que eu fiz a modificação tirando o Start Required aqui? Desconectei, fiz a modificação, conectei e transferi. Se você clicar aqui, ó, edição online, porém, edição online, no momento da transferência, a CPU vai entrar em stop. Então, vamos lá. Clico nele, entro no modo offline. Vê que para o processamento, para nós aqui, visualização do processamento. Eu vou tirar essa lâmpada aqui, ó, e jogar na lixeira. E aí eu transfiro. Então, eu fiz mais uma modificação. 2 bits que existem, mas eu não estou usando na lógica, sem problema. Já foi verificada, a gente acabou de fazer a verificação, mas eu quero fazer essa alteração. Aqui, eu tirei as lâmpadas porque era mais fácil, envolvia menos modificação, mas eu podia tirar qualquer um desses. Aí, se eu tirar o botão de emergência, eu vou ter que fazer a modificação aqui na configuração e diminuir uma quantidade de entradas. Senão vai aparecer o bloco laranja que indica falha na conexão do bloco. Agora ele está terminando de carregar a lógica. Eu vou startar a CPU. Ok. E aí ela volta a processar. Tá? Tudo aqui do jeito que a gente tinha deixado, porém sem as lâmpadas. E aqui em Hardware Configuration, olha só, de novo, eu fiz uma modificação, uma modificação que a gente poderia até considerar irrelevante, né? Porque eu só tirei as lâmpadas, não envolveu nada de segurança. Não interessa. Para o CLP, você fez uma modificação. E você tem que verificar de novo. Vamos verificar outra vez. Ok.
Vamos abrir aqui, só para mostrar para vocês tudo aquilo que eu falei que mostra, né? E, opa, já mudou a chave aqui. E nós vamos verificar. Ok. Esse relatório, a gente só consegue enxergar e gerar no momento da verificação? Não, você pode gerar a qualquer momento, tá? Estando offline ou estando online. Aqui, ó. Report. E aí, nesse momento, que é onde é interessante você gerar, né? No final, olha só. Ele tem um índice aqui do lado, né? Aonde você pode escolher o que você quer mostrar ou não. E aqui, a fotografia, lista de peças, diagnóstico, modelo da CPU, características do módulo, né? As ferramentas de softwares instaladas, né? Os componentes de software instalados, e aqui, ó, informações gerais. Então, a gente tem, né, o cliente, qual usuário que verificou, o nome da aplicação, a chave de segurança offline do seu computador, a chave de segurança do plug de memória, a configuração verificada, tudo ok, e a data e o horário que isso foi feito, tá? Então, foi hoje às 10h34. Se alguém modificar novamente, tá? É, claro, você vai ter aqui, ó, uma configuração e outra configuração de outro número. E aqui vai aparecer não verificado. Então você tem como saber que alguma modificação foi feita depois de você, tá? Caso alguma coisa venha a ocorrer, né? É, algum dispositivo possa perder a função de segurança por modificação da configuração, você tem como provar que o que você fez estava ok, né? Foi uma modificação feita depois. Nesse relatório também é interessante porque você tem, além desses dados que a gente mostrou até agora, né, uma impressão do software, tá? Então, de repente, você não precisa nem conectar online para entender o software, né? O diagrama de conexão, ou seja, botão de emergência, vou pegar o X2, passar pelo contato e 2. X1, passar pelo contato e 1. Essa chave transponder, diretamente os 24 volts dela. Botão de reset, 24 volts. Start. Scanner. Né? A alimentação do cartão. As saídas, aonde está ligado e o que eu liguei. Né? Então, aqui, mais algumas informações. Então, um relatório legal. Agora, se você é um integrador ou é um fabricante, é legal que não sejam mostrados os diagnósticos, né? Então você pode tirar aqui e fazer um refresh. Nesse refresh, você não mostra os diagnósticos, tá? E assim, o que você quiser tirar e colocando aqui, certo? Diagnóstico, uma ferramenta bem importante, tá? Ela vai mostrar para vocês o que aconteceu, que tipo de falha aconteceu. Eu vou simular uma falha aqui de discrepância, ó. Não, uma falha de discrepância não. Uma falha de quebra de fio, por exemplo. Tá? Vamos ver se ela vai aparecer. Vamos atualizar. Aqui. Tá. Módulo de extensão, discrepância e runtime. Então, aqui, ó, se a gente vier para o hardware, o que que você vai ver na frente do painel? Isso aqui, ó, vermelho, tá? E os LEDs piscando. Você vem aqui, diagnóstico, extension módulo 1, tal, tal, tal. Erro de discrepância nas entradas 1 e 2, né? Aqui embaixo, uma descrição um pouco mais detalhada. Aí, se você não entender a descrição aqui, ou não souber o que fazer, esse número hexadecimal é importante. No manual de hardware do FlexSoft, você encontra um troubleshooting que, através desse hexadecimal, vai dizer de novo que tipo de falha que é e o que você deve fazer, tá? Então, o que eu vou fazer? Vou corrigir essa falha de discrepância, falha de linha geral, mas é a falha mais fácil que tem para gente gerar. Então,
Eu preciso agora abrir os dois canais, fechar novamente. A falha foi eliminada. Vamos atualizar. Não tenho mais falha. Essa falha é atrasada. Posso até apagar. Apaguei. Acabou tudo aqui. Tá. E aí a gente atualiza. Tem histórico para mostrar também. Né? Mas agora eu não tenho mais falha, não vou continuar mostrando história para vocês. Tá? Então, basicamente, era isso que eu tinha para apresentar para vocês, tanto na parte teórica quanto nessa parte, vamos dizer assim, semi-prática. Né? Então, eu peço agora para vocês. Um minuto só. Só um minuto. E eu vou tentar compartilhar aqui, tá? Olha só. Aqui a gente tem, né, a o QR Code que você pode apontar o seu celular e você vai responder a nossa pesquisa para a gente poder melhorar, se necessário, o nosso treinamento. Se você quiser, você pode deixar a sugestão de um outro treinamento do produto da SIC, tá? E deixando o seu e-mail, eu vou mandar para você essa apresentação, esses exemplos de software, tá? E mais alguns outros documentos pertinentes ao treinamento, tá? Então, a Mariana vai compilar para mim essas perguntas e a gente vai responder. Se tiverem perguntas, já podem começar a colocar no chat e a gente responde. Então, vamos lá. Primeira pergunta, né? O simulador do FlexSoft pode ser integrado com outros simuladores de automação? Não, tá? Infelizmente, não dá para integrar. Tá? Pergunto, por exemplo, eu posso montar um projeto no Flex com um módulo ProfNet, integrar essa simulação no simulador, ou até mesmo num TIA portal, no CLP, assim, pensar? Não, infelizmente, você não pode. Tá? Você vai, o nosso simulador é o nosso simulador, que eu posso dizer, interno, tá? Tipo, você só consegue simular a lógica do nosso CLP. O que você pode. Também não é assim uma simulação. Né? Se você tiver um módulo ProfNet, você consegue fazer com que os bits que você vai enviar para o gateway ProfNet eles sejam ativados ou não, como na simulação. Mas não dá para fazer essa integração. Tá? Segunda pergunta: se eu tiver uma CPU Flex e um módulo de comunicação Ethernet, eu consigo configurar ela do zero, comunicando por esse cartão Ethernet? Eu preciso ter o cabo de comunicação serial para começar ela pela primeira vez. O que você precisa é configurar a comunicação Ethernet, né? Só um minuto, eu vou pegar o módulo para a gente ver uma coisa. Eu vou uma coisa aqui e não falar besteira para vocês. Você consegue comunicar diretamente com o CLP, né, sem fazer nenhuma configuração, né, sem precisar do cabo de comunicação serial, nada. Mas basta você configurar no seu computador, né, ele tem que ter o mesmo endereço, perdão, o mesmo domínio, né, do Flex, do módulo gateway, né, do módulo Ethernet, né. Por exemplo, nossos gateways vinham até então, não sei se eles mudaram o endereço, tá, mas eles estão deixando padrão para todos os gateways que têm comunicação à internet. Você, por exemplo, tem o nosso IP aqui 192.168.250.250, tá? Você colocaria no seu computador 192.168.250.200, por exemplo, e a máscara é 255.255.00. Então, você vai ver ao lado do cartão, né, ao lado direito do cartão, onde tem a etiqueta dele, o endereço, a máscara, e caso você passe por algum gateway, o gateway. Então, você consegue sim comunicar, mas você tem que deixar o seu computador no mesmo domínio, óbvio. Tá?
Pode falar um pouco como seria a interligação do CPU 2 e 3 para a configuração que o scanner seja transferida automaticamente? Complicado, mas deixa eu mostrar rapidinho para vocês aqui, tá? Só para responder essa pergunta. Então, eu vou criar aqui um outro projeto standalone, tá? É que assim, eu precisar, para mostrar, ficar mais claro, né? Ah, vocês não estão enxergando minha tela agora. Então, deixa eu. Desculpa, agora tá. Agora tá aparecendo o Flex Soft Design. Certo? Então, tá aqui, ó. Eu vou montar uma configuração bem básica com a CPU. Dois, né? Eu precisava ter isso online, né, para poder ficar mostrar de maneira melhor, mas vai para entender. Então aqui, o que que a gente tem? O plug de memória com ACR, a CPU 2. E que eu vou fazer? Vou colocar um elemento em NFI aqui, por exemplo, um scanner. Mais 300. Nesse momento aqui vai demorar um pouquinho, né? Porque ele, além de depositar o dispositivo na rede, ele vai fazer a linkagem do FlexSoft com o CBS, tá? Enquanto isso, deixa eu só fazer uma coisa aqui, gente. Vou parar isso aqui. Vou fazer um negócio mais. Ele está criando, né? Agora vocês estão vendo na tela de novo. Então ele está. Então, aqui, nesse momento, né, para quem conhece também o CDS, ele vai criar, já vai aparecer essa página aqui, dizendo para você escolher o scanner. Vai demorar um pouquinho, pode ter até travado. Não, então, eu vou escolher aqui o scanner com alcance de 2.0, modelo básico e tudo mais. Tá? E agora. Imaginando que daqui para frente você vai fazer a lógica, vai complementar o hardware e tal. Então aqui, ó, interfaces, eu tenho a recuperação automática de configuração para F1. Tá. Então aqui já diz uma coisa, né? Os dispositivos EFI só estão disponíveis online. Mas o que que você vai fazer, né? Você já tem aqui na F1 esse dispositivo. Então aqui você pode dar uma descrição e o que que ele vai fazer? Ele vai criar nesse momento, né? Aliás, você criou uma configuração ACR que está lá na configuração do scanner. Ele vai mostrar aqui nesse lado para você. E aqui, o que que você vai fazer? A configuração ACR, você vai dar um play, já vai armazenar ela no plug de memória. Tá? Um play, plug de memória. Você pode também forçar, se a foi através do play aqui ele não for. Então você força e verifica. Nesse momento ela travou, só você através do CLP vai ter acesso a ela. Tá? É mais ou menos isso aqui. É bem simples, é intuitivo porque você vai seguindo os passos aqui. Beleza? Deixa eu voltar lá para o pessoal que ainda não clicou no. Para responder a pesquisa. Vamos lá, tem mais perguntas?
Mais perguntas do time. Opa, tem uma pergunta aqui só. Ah, pela ordem, né? Qual a corrente máxima por saída do módulo XT-IO? Vamos lá, você pode. Eu tinha falado 500 miliamperes, tá? Que é uma corrente onde você vai ser muito difícil de ultrapassar a capacidade máxima do módulo. Mas, na realidade, é 3,4 amperes as quatro saídas acionadas ao mesmo tempo. Tá? Se você for usar só uma saída, você pode 3 amperes, 3,4 amperes só nessa saída. Mas se outra saída for acionada ao mesmo tempo, você vai ter problema. Tá? A partir desse momento que você ligou com o scanner, pode terminar essa ligação. Não, deixa eu voltar lá. Né? Tem que dizer, a partir desse momento que a CPU linkou com o scanner, para ter acesso aos OSSDs do scanner, é necessária ligação física ou esse sinal virá pela rede? É, sim, pela rede FI como o scanner Profinet. Tá? Vamos lá. Eu acho que eu não fechei. Não fechei, vamos lá. Não fechei. Só para eu mostrar aqui, Hard Configuration. Lógico que dita. Aqui o scanner em FI, tá? As entradas, o SSD e separados três campos dele aqui. Você pode usar tanto o SSD ou Protective Field. E aqui mais vários outros sinais, que vem do scanner para o CLP e que vão do CLP para o scanner. Tá? Então você pode trabalhar dessa maneira. Se você já trabalhou com o Profinet, né, com S3000 Profinet ou qualquer outro scanner Profinet, é mais ou menos a mesma coisa, tá? É dessa maneira. Então, mais alguma pergunta, gente? Mais alguma pergunta você compilou para mim, Mari? Por enquanto, sem mais perguntas. Gente, se não existem mais perguntas, eu agradeço a participação de vocês. Tá? Não esqueçam de preencher e deixar o seu e-mail na pesquisa. A gente vai compartilhar a apresentação em alguns documentos com vocês. Opiniões, o que vocês acharam do treinamento, sugiram algum treinamento que vocês queiram para a gente fazer no ano que vem. Lembrando que na próxima semana a gente tem mais um treinamento que será o último do ano sobre a nossa família MicroStrand, scanners para uso indoor e outdoor. Eu quero deixar aqui um agradecimento especial à Mariana, e ao longo desse ano, né, pode dizer assim, ajudou não só a mim, mas como todos os gerentes de produto e todo o pessoal de aplicação com os treinamentos online. Tá? Obrigado, Mariana, mais uma vez. E, gente, fiquem bem. Um bom final de semana a todos e aguardo vocês no próximo treinamento.